Vamos lá então, Sr. Ymir contra Templarion. Lembrando, galera, se você quiser acompanhar todas as lutas, o Gastorne também tá fazendo transmissão com as lives. Exclamação live aí, tem um Twitch multistream com todas as lives que estão transmitindo agora para você acompanhar todas as lutas. Só dá uma exclamação live aí e vamos nessa. Começamos aí o primeiro round. Frente F ali do Maguinho. O Ymir vai pro chão no Shift F, olha a prisão d'água. Meu Deus do céu, olha o dano. Senhor Templarion, brabo demais, bolinha d'água. Pegou o Ymir na saída do V. Já era, Guardiã completamente obliterada. Pelo amor de Deus. Segura esse Maguinho, que o menino é implacável. Pelo amor de Deus. Vamos aí pro segundo round, que o primeiro foi ligeiro. Ymir sai já com seu buff de classe nas mãos, vai pra cima. Ymir vai fazendo frente a frente, cadê? No frente a frente, olha o Ymir sendo explodido, conseguiu jogar pro chão, agora é a chance dele. Ymir prolonga com o shift esquerdo no frente a frente, ele tancou no peito o dano e conseguiu ali levar a melhor, ver puxado pelo Maguinho. Vamos ver se nesse segundo embate agora vai dar conta, porque nesse frente a frente aí quase que a Guardiã foi de base. O Maguinho já se curou por completo, vai pra cima de novo. Jogou a bolinha d'água, a bola de fogo, explodiu, lá vem o meteoro na cabeça. O Maguinho vai soltando tudo que ele tem, seus poderes cósmicos vão se manifestando. O menino vai pra cima de novo, lá vem o frente F, deu só o bait, humilde. Bolinha d'água. Olha o Shift F ali de média distância. Foi pra cima do frente F. E me escapa no trás. No trás C. O Maguinho já se distancia novamente. Se recupera ali sem muitos problemas. Mais uma bolinha d'água. Mais uma vez pra cima. Ymir sai no frente F. Traz F. Maguinho vai rotacionando ali sem medo. Ymir vai botando a sua defesa. Tentativa de rigidez ali do Ymir não entra. O Maguinho tá entrando e saindo. O Ymir tá bem cauteloso. No frente a frente agora o Ymir toma aquele estouro. Mais uma vez o traz F. Ele se distancia. Lá vai o shift direito do Ymir. Maguinho vai chegando. Temos a rigidez. E agora? Ymir não prolongou. O Maguinho já sai ali desesperado, vai se recuperando novamente. Chegamos no minuto final. O HP desce para 50% para os dois. O Ymir joga o machado, mas bate no pet. Olha o Shift F, frente a frente rolando. E é um abraço. No frente a frente, o Maguinho vai nas costas e... já era! Vitória do senhor Templarion, que segue adiante na repescagem e elimina o senhor Ymir. Loucura, loucura, loucura. É sobre isso.